Se a presença foi computada. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada, solicita sua subscrição. Esta reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta, receber, discutir e votar proposições da comissão e aprovar, no âmbito da Assembleia Fiscaliza, as ênfases para as reuniões do primeiro ciclo 2023 da prestação de contas do governo e tema específico para acompanhamento pela comissão. A presidência acusa o recebimento do projeto de lei número 16/2023 em primeiro turno, designa o relator deputado Noraldino Júnior. Designa ainda como relatora da visita realizada no dia 19/5/2023 ao município de Nova Lima, a deputada Ione Pinheiro. Passa a terceira fase da ordem do dia, compreende o recebimento, discussão e votação de proposições da comissão. Sobre a mesa, de requerimentos. Esse é para votar, né? Esse é Itabira. Itabira. E Paredes. Requerimento número 1955, deputada Bela Gonçalves, a deputada que subscreve, requer, nos termos do artigo 103 do Regimento Interno, seja encaminhada à Prefeitura de Itabira pedir providências para que seja realizado quanto antes Conferência Municipal do Meio Ambiente. Requerimento de comissão 1956, deputada Bela Gonçalves, deputado subscreve, nos termos do artigo 100 do Regimento Interno, ser encaminhada à Secretaria de Meio Ambiente pedindo informações sobre licença de operação complexo minerário da Vale no município de Itabira. Requerimento de comissão número 1957/2023, deputada Bela Gonçalves, a deputada que subscreve no termo do artigo 103 do Regimento Interno, seja encaminhada ao prefeito de Itabira pedindo informações sobre licença de operação complexo minerário Vale no município de Itabira. Requerimento de comissão número 1958/2023, deputada Bela Gonçalves, deputada que subscreve no termo do artigo 100 do Regimento Interno, seja realizado audiência pública para debater a necessidade efetiva de preservação estação ecológica Aredes, no município de Itabirito. Em votação os requerimentos, cada um por sua vez, deputados e deputadas que aprovam, permaneçam como se encontram, aprovados os requerimentos. Agora é só para receber. Aqui. Nossa senhora, chegou o requerimento demais? Ah, tá. Requerimentos a ser recebido pela comissão. Requerimento de comissão 1977, deputada Bela Gonçalves, Leleco Pimentel, os deputados subscrevem, quer que seja realizado visita ao empreendimento de mineração Santa Paulina, município de Ibirité. Requerimento de comissão 1989/2023, deputada Bela Gonçalves. Deputado subscreve no termo do artigo 100, regimento interno, seja encaminhado à Secretaria de Desenvolvimento Sustentável pedindo informações sobre o existente pedido de desarquivamento ou de novo pedido de licenciamento de mineração Santa Paulina. Requerimento de comissão 1997, deputada Bela Gonçalves. Deputado subscreve, requer que seja encaminhado ao Superintendente Regional Meio Ambiente pedir informações sobre a existência de estudo técnico, fundamentação e decisões da Superintendente e autorização mineração Santa Paulina. Requerimento 1979/2023, deputada Macaé Evaristo, deputada que subscreve no termo do artigo 100, seja realizada audiência pública para debater a situação do abandono da área preservação ambiental Recanto das Nascentes, localizado no bairro Betânia, município de Belo Horizonte. Requerimento de comissão 2019/2023, deputada Leninha, deputada subscreve no termo do artigo 100, seja realizada audiência pública para debater a denúncia, a ação da empresa Vale, pretende usar cava da mina do córrego do Feijão Brumadinho para dar destino final ao rejeito do rompimento B1, B4 e B4A.
Requerimento 2090-2023, deputada Lohana, deputado que subscreve no termo do artigo 103, seja encaminhado ao prefeito de Divinópolis pedindo informações considerando diretrizes estabelecidas pela Política Nacional de Resíduos Sólidos. Requerimento de comissão 2218, deputada Bela Gonçalves, a deputada que subscreve, requer, nos termos do artigo 100 do regimento interno, seja realizada audiência pública para debater a criação do Parque Nacional da Serra do Curral. Requerimento de comissão 2185-2023, deputado Noraldino Júnior, deputado que subscreve, nos termos do artigo 100 do regimento interno, seja encaminhada à Secretaria de Estado de Desenvolvimento Sustentável pedindo informações sobre estatísticas relacionadas ao número de cães e gatos abandonados em Minas Gerais, em relação das principais motivações para o abandono desses animais. São esses os requerimentos. Registro o nome. Estão recebidos os requerimentos. Com a ordem, deputada Bela Gonçalves. Tito, só... Fora do microfone. Fora do microfone. Mas aí, vamos ver, dependendo, eu chamo até... Não, aí o que eu faço? Eu chamo esse ordinário na segunda-feira, daí a gente vê já algumas coisas, já vota algumas coisas, fica te mandando. Não é mais fácil. Então faz outro. Faz outro, que aí eu já... Não, se você pode... Já faz outro, que aí na semana que vem eu já recebo e aprovo de uma vez, porque eu ia receber ele hoje e aprovo a semana que vem. Então eu já recebo e já aprovo na semana que vem. Não, vai ter, ué. Semana que vem vai ter votação. Ou então chamam a extraordinária na segunda também? É, não, isso que eu falei. Não. Pode ser. Eu falei o nome dela ou não? Deixa eu ver. Cadê o requerimento da, do parque? Eu vou aceitar. Eu falo o nome dela. Eu falo. Posso, não posso, Rosana? Eu falo o nome da Beatriz e... Eu já recebi. O ideal seria desistir desse e fazer outro. Porque aí aqui eu não consigo depois no sistema da assinatura. Tá, então tem que desistir desse e... Eu já recebi, mas aí você desiste dele e apresenta outro. Aí eu já aprovo tudo junto. Aprovo tudo junto. Vai dar o tempo da nossa reunião aqui. Acho que... É, vocês vão falar alguma coisa aí? Eu já aprovei, já recebi uns requerimentos, já aprovei outros. Todos aqui? Aí agora falta só a Assembleia Fiscaliza. E aqui, como a Assembleia Fiscaliza tem os temas, aí a gente pegou alguns temas, e aí no segundo semestre eu pego umas coisas. Na hora para o plenário? Acho que aí não pegou nada. Requerimento de comissão. Deputados e deputadas subscrevem, requerem que seja informado à mesa da Assembleia o tema detalhamento das principais ações e projetos, bem como execução do orçamento do Fundo de Recuperação, Proteção e Desenvolvimento Sustentável das Bacias Hidrográficas de Minas Gerais, FIDRO. Foi escolhido por essa comissão para ser submetido a acompanhamento intensivo no âmbito do... Mas esse aqui não é o da Assembleia Fiscalista. Não, eu não quero... Na Assembleia Fiscalista não são três temas? Isso tema em foco da comissão. Aí a Assembleia Fiscaliza outra coisa. Vai debater o tema em foco primeiro? Moderna da Assembleia Fiscaliza, na verdade. As ênfases são três, as meninas também. Isso. Ah, não, entendi. Eu quero intensivo no âmbito do projeto da Assembleia Fiscaliza, tema foco biênio 23-24, nos termos da deliberação 2783, de 27/1/22. É porque a gente tem que escolher um tema principal para falar. Tem uma sugestão. Aí qual que é que vocês vão... Não, aí eu estou falando aqui, teoricamente, saneamento básico do FIDRO. Aí do tema da Assembleia Fiscaliza nós vamos falar de licenciamento ambiental, que engloba tudo. Então você pôs de falar de TAC. Não,
Não, é porque eu tenho um foco da Assembleia. Estão suspensos os trabalhos. A mesa da Assembleia é o tema principais ações e projetos de apoio à universalização do saneamento, incluindo o atendimento nas áreas rurais do Estado, destinação de resíduos sólidos e aterros sanitários, bem como detalhamento das principais ações, projetos, bem como execução do orçamento do Fundo de Recuperação, Proteção e Desenvolvimento Sustentável das Bacias Hidrográficas do Estado de Minas Gerais, FIDRO. Foi escolhido por esta comissão para ser submetido a acompanhamento intensivo no âmbito do projeto da Assembleia Fiscaliza. Tema foco, biênio 23-24, nos termos da deliberação 2783, de 27/1/2022. Em votação, requerimento. Os deputados e deputadas que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Agora ficou bom, né? Pode. Registra a presença do senhor aí para contar. Desculpa, estou muito. Hoje eu tinha apertado lá já. Mas eu já. Requerimento de comissão. As deputadas e os deputados que submetem requerem a Vossa Excelência, nos termos do parágrafo 4 da deliberação da mesa 2705-2019, seja informado ao secretário de Agricultura e Pecuária e Abastecimento o tema deliberado por esta comissão para ser enfatizado na prestação de informações sobre a gestão relativa ao período 1º/31/5/2023, em atendimento ao artigo 54 da Constituição do Estado. Tema: agricultura de precisão, desafios, projetos futuros e importância da inovação da agropecuária de precisão em Minas Gerais. Em votação. Não, para discutir, presidente? Para encaminhar? Para encaminhar, deputada Bela Gonçalves. Porque eu, olhando aqui as sugestões de temas que foram feitos pelos deputados, eu percebo que a proposta do Tito, que é o plano de fomento a florestas plantadas, o plano parece que ainda não existe, né? Em relação à esterilização de animais, o tema não é competência da CEAPA. Mas, tanto eu quanto a deputada Ione, colocamos como professor sugestão o tema da regularização fundiária, terras devolutas, etc. Então, eu pondero que, por ser de interesse de duas deputadas, se não seria melhor escolher esse tema para a CEAPA. Quer falar alguma coisa, Silas? Tema é da comissão. Não. É isso, é porque, na verdade. Suspenda ou não? Estou suspendo. Deputadas que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Agora o último é o da Zen. E o da Bela, a da Bela não chegou ainda. Vai chegar, vai chegar. Vai chegar. Não, é outro. Requerimento de comissão. As deputadas e os deputados que subscrevem, requer Vossa Excelência, nos termos do artigo 4º da deliberação da mesa 2705-2019, sejam informados à Secretaria de Estado de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável os temas deliberados para a comissão, para esta comissão, para serem... para serem enfatizados na prestação de informações sobre a gestão relativa ao período 1º/31/5/2023, atendendo o artigo 54 da Constituição do Estado. Temas: principais ações e projetos de apoio à universalização do saneamento, incluindo atendimento a áreas rurais do Estado, destinação de resíduos sólidos em aterros sanitários, bem como detalhamento das principais ações, projetos e execução do orçamento do Fundo de Recuperação, Proteção e Desenvolvimento Sustentável de Bacias Hidrográficas do Estado de Minas Gerais, FIDRO. Segundo, principais ações
e desafios da SEMARI no monitoramento da qualidade dos recursos hídricos superficiais e subterrâneos do Estado. 3. Avaliação de processo de regularização ambiental de empreendimentos de mineração no Estado. São esses os três temas para discutir, presidente. Para encaminhar, deputada Bela Gonçalves. Não, presidente, aqui eu vou de novo, né? A deputada Ione Pinheiro propõe que seja dado foco no acompanhamento dos processos de licenciamento ambiental. E eu coloco também a questão de acompanhar os termos de licenciamento ambiental, especificamente referente também à elaboração de TACs, termos de ajuste de conduta para empreendimentos desse tipo, que não se restringe, inclusive, à mineração. Acho que a mineração pode ser a preocupação principal. Eu teria uma sugestão de redação para esse tema da regularização, que já está abrangida aí, só colocaria para mudar para o seguinte texto. Acompanhamento dos processos de licença ambiental e questões relativas aos TACs, especificando quantas, quais as atividades econômicas cujo funcionamento foi autorizado mediante TAC, sem licenciamento próprio, detalhando aquelas relativas a atividades de mineração, bem como as medidas tomadas para revisar tais atos e promover a responsabilização dos responsáveis e a reparação ambiental. Eu acho que está no mesmo escopo da proposta da regularização de empreendimentos minerários, mas é um pouco mais abrangente, mais detalhado. Pode ser esse texto aqui? Qual que é o texto? Deixa eu ver o texto aqui. Esse aqui, ó. Estão suspensos os trabalhos. Que os 705/2019 sejam informados à Secretaria de Estado do Meio Ambiente os temas deliberados por essa comissão. Os temas: principais ações e projetos de apoio à universalização do saneamento, incluindo o atendimento às áreas rurais do Estado, destinação de resíduos sólidos e aterro sanitário, bem como detalhamento das principais ações do FIDRO. 2. Principais ações e desafios da SEMARI no monitoramento da qualidade de recursos hídricos superficiais e subterrâneos do Estado. 3. Acompanhamento dos processos de licenciamento ambientais de empreendimento de mineração e empreendimentos minerários que operam por meio de TACs. São esses os temas. Em votação, requerimento. Os deputados e deputadas que aprovam, permaneçam como se encontra. Aprovado o requerimento. Esse agora é para receber. Requerimento de comissão, deputada Ione Pinheiro e Bela Gonçalves, deputado subscreve no termo do artigo 103 do Regimento Interno, seja encaminhado ao presidente da Companhia Siderúrgica Nacional pedindo informações sobre índice pluviométrico apurado nos pluviômetros na mina de Fernandinho, período de outubro de 2022 até a presente data. Requerimento de comissão, deputada Bela Gonçalves e Beatriz Cerqueira. As deputadas subscrevem. Nos termos do regimento interno, seja realizada audiência pública para debater o Parque Nacional da Serra do Curral. Requerimento de comissão, deputada Ione Pinheiro, deputada Bela Gonçalves, as deputadas subscrevem no termo do artigo 100 do regimento interno, seja encaminhado ao diretor do Instituto Mineiro das Águas em Belo Horizonte, pedindo informações substanciado em relatório pluviômetro, análise da ocorrência de chuva e intensidade no período de outubro de 2022 até a presente data na região da mina de Fernandinho. Requerimento de comissão, deputado Gustavo Santana, deputado subscreve no termo do artigo 103, regimento interno, seja encaminhado ao IEF em Belo Horizonte, pedido de providências para que proceda a revisão do plano de manejo do Parque Estadual da Serra do Rolamoça, em especial a readequação da zona de amortecimento em área urbana. São esses os requerimentos. A presidência indaga aos deputados se há alguma matéria a ser tratada ainda nesta comissão. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares. Convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.